Se você procura por um remédio caseiro para tosse seca e garganta irritada e gripe, está no vídeo certo. Quando chegam as estações de outono e inverno, eis que com elas surgem alguns probleminhas respiratórios. E nós vamos agora ver uma receita para que você combata a tosse seca, a garganta irritada e a gripe. Fortaleça a sua imunidade e evite essas infecções. A primeira planta que nós vamos utilizar, marque essa receita aí, que é uma receita fácil, que eu quero que você faça. Se você não tiver alergia a nenhuma dessas plantinhas, vai ser maravilhoso, tanto para criança como para adulto, só que a dosagem muda, tá ok? Para criança é uma coisa, dependendo da idade também, e para adulto é outra, tá? Então, a primeira plantinha que você vai fazer um chá, e já pega o papel e a caneta para marcar, vai ser o hortelã gordo. Olha, você vai utilizar o hortelã gordo. Ele tem menta, ele vai ajudar a expectorar, ele é anti-inflamatório. Você vai utilizar uma colher de sopa dessa hortelã gorda picada, tá? Você vai também colocar a tansagem. Eu tenho aqui de dois tipos, duas espécies, mas tem mais variedades, tá bom? Você vai utilizar uma colher de sopa dela picada. A tansagem, ela é extremamente anti-inflamatória, indicadíssima para dores de garganta, inflamação na garganta, na laringe, na faringe. Ela combate inflamações difíceis de tratar. Então, ela é uma planta que nasce, na verdade, em solos pobres. Então, se você tem por aí e certificou-se que não foi passado veneno, não tem problema nenhum colher, você lava, seca, então você utilizará uma colherzinha de sopa dessa tansagem. A outra plantinha é o alfavacão cheiroso, tá? O alfavacão, quando você pega e amassa a folhinha, você sente aquele perfume. Então, o seu chá vai ficar perfumado e medicinal ao mesmo tempo, delicioso, porque às vezes as crianças têm dificuldade de tomar remedinho, né? Então, o alfavacão cheiroso, você vai utilizar também uma colher de sopa dela picada, tá bom? Primeiro você vai ferver a água, nós vamos fazer uma infusão porque são folhas, partes moles da planta, né? Então, você ferve 300 ml de água, coloca uma colherzinha de sopa de cada uma e já desliga o fogo, tá? Tem que ser na água quente, mas você pode dar uma fervidinha de no máximo aí 2, 3 minutos e já desliga, tá bom? Aí você tampa, espera uns 10, 15 minutos e pode tomar. Uma dica especial aqui, é bom você tomar esse chá antes de dormir, tá? Que a pessoa geralmente tá tossindo, então antes de dormir você aquece ela. Só que tem um segredo, tem um pulo do gato aqui nesse chá, que é o que eu faço aqui em casa. Minha filha, quando começa o tempo, já começa tosse e tudo mais, aí estuda, aí sempre tem coleguinhas também que estão assim meio doentinhos. Então, o que eu fiz para poder ter um momento assim, um tempo de paz, né? Dela não ficar tão doente assim, tão mal com tosse, com tudo isso. Nesse chá, eu acrescento o xarope Bronquiosvite Plus. Bronquiosvite Plus. Esse aqui é uma coisa que eu utilizo aqui direto, tá? Nós não ficamos sem. Esse aqui você encontra na nossa loja online Rainha das Ervas, que eu vou deixar o link aqui abaixo. Mas por que esse xarope é tão importante e por que ele vende tão bem aqui na nossa loja? Pelo seguinte fato, ele contém mel, própolis, sucupira, copaíba, agrião, romã, contém o eucalipto, vitamina C, ele contém também o zinco, tá? E ele contém o gengibre, tá bom? E também tem menta. Então, esse xarope aqui, ele é para completar e potencializar, e é o segredo dessa receita.
que faz com que a hora que a pessoa toma, você dá para sua filha ou para alguém da sua família, a pessoa deita e dorme a noite toda, tá? Fica quentinho, e isso aqui é a solução que eu utilizo, que eu tenho para você aqui, para que você faça aí na sua casa. E a dosagem, né? A dosagem para adulto, você pode, a preferência é de você tomar à noite, mas quando a pessoa está muito mal, então você tem que tomar uma colherzinha de sopa 3 vezes por dia para adulto. Para criança, por exemplo, a partir aí de 2 anos, 3 anos, você pode dar uma colherzinha de chá, tá? 2 vezes ao dia, uma colherzinha de chá. Se for menor que isso, bem menor, aí é uma colherzinha de café, tá? Com bastante cuidado aí, uma colherzinha de cafezinha, se for menor que isso, 2 vezes ao dia, que é aquela bem pequenininha, se for menor aí, que uns 2 anos, tá? E se você está gostando desse conteúdo, eu já quero convidar você a curtir, a se inscrever, a compartilhar com os seus amigos, familiares, nos grupos de WhatsApp, nas redes sociais, porque isso vai ajudar a distribuir esse conteúdo. E se você tem alguma dúvida, se você quer deixar um comentário de sugestão para próximos conteúdos, pode escrever aqui nos comentários, eu irei amar ler o seu comentário, tá certo? E ao final desse vídeo deixarei uma mensagem especial para você. Até o próximo vídeo. Em Salmos 126:5, a palavra do Senhor diz: os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Esse versículo nos lembra que o cuidado com a saúde muitas vezes exige esforço, disciplina e até renúncias. Podemos passar por momentos difíceis ao mudar hábitos, vencer doenças ou adotar um novo estilo de vida. Mas Deus vê cada semente que plantamos, cada refeição saudável, cada caminhada, cada noite bem dormida. Com fé e perseverança, a colheita virá. Mais vitalidade, paz e alegria você colherá. Cuidar do corpo também é semear para uma vida mais plena em Deus.